Pronto. O que é que a gente está a fazer mesmo? É, falta 2 de melhorar essa bagaça aqui. Tinha falado que todo mundo tinha que falar, botei as pesquisas que tinha que pesquisar. Aí eu preciso pegar mais 5 sementes para fazer a origem da proliferação. Beleza. Nosso quartel está todo mundo exatamente fudido. Só tem um grupo aí disponível. Vamos ver o que dá pra fazer agora aí, né? A gente tem a Mad Bay. A Mad Bay é o apotecário que ele falou ali. Isso aqui, ó. A gente precisa disso aqui, só que aí precisa fazer primeiro isso daqui, né? Não, geração de reator aprimorada 2, só tem que fazer isso daqui. Precisa de 16 servidores, estou com 14, só dá pra sua missão. Que aí vai acabar de fazer essa pesquisa aqui. Depois eu mando fazer essa, e depois eu vou precisar de servidor pra fazer essa daqui, que eu acho que ajuda, né? Na verdade, precisa disso aqui, né? Precisa de recuperação de ferimentos. Isso aqui é outra coisa. Então é o do lado ali. Enfim. Tem uma missão ali do outro lado, parece. Mas eu falei que precisa chegar na missão a tempo. Vamos tentar, né? Não tem nada pra perder. Ué, não foi pra lá? Eu não entendi muito bem esse bug da viagem, velho. Relatório do grande mestre. Hã? I have studied your report in detail, Inquisitor. It is clear the servants of the Plague God have been more active in your sector. However, there is little evidence to suggest this has grown to the scale of a galactic pandemic. If I may. Not yet. To be frank, the Baleful Edict is too damaged to be of use in more active theaters. So, I will for the moment permit its continued deployment under your care. Might I then? No, you may not. I grant you the use of my ship to keep your histrionics to a minimum, but this is the limit of my generosity until you provide more convincing proof of this theory of yours. I trust that in the meantime you will keep out of the commander's way and let him serve the Imperium. He dismisses my research out of hand. The Grand Master is no friend to the Inquisition. Are we not allies in this eternal war? The Grey Knights have served as Chamber Militant for 10,000 years, but Vardan Kai has had a sour history with your order. Still, he is a man of utmost principle. If we can more clearly quantify the growing threat of this plague, I'm certain he will offer more support. Commander, what would you have us do? Designar um apotecário para preparar relatório. Um apotecário ficará disponível por algum tempo. Eu tô machucado, eu sou o único, então. Ignorar cai e buscar mais apoio. Mandar uma semente para o Titã como evidência. Eu não tenho a semente. E aí, macacagem, Meg, João, boa tarde. Agora tá dando esse bosta funcionando, que você mandou um negócio aí. Tanto tempo que eu tô sem receber alerta na live, que eu nem sei como o bot tá funcionando. Mas o grande Book of Grudges. Bom. Obrigado pelo recebimento de 23 meses, João. Fala pro Lapur. Mamarrei, meu amigo, me passo sudorrear. Tá, agora vamos fazer aqui. Eu não vou dizer, não, é o único apotecário que eu tenho, velho. Vamos buscar mais apoio, Commander has a point. I've heard your Seventh Brotherhood has close ties with the Inquisition. Perhaps we could appeal to them for help. The Inquisitor's ignorance can be excused, but I am disappointed to hear this Nossa. Line of thinking from you, Commander. The Armory of Titan is under Kai's exclusive purview. Any attempt to undermine him will see us rightfully sanctioned. Ué, essa galera do 40K tem mais que se fuder, eu falo pra você. Os caras não ajudam em nada, velho. Que império que é esse do 40K? É o império mais desunido que eu já vi na história, velho. Que isso, cara. Os caras brigam mais que os pontos eleitores do Karl Franz, velho. Não precisa nem fazer requisição. É, eu fui na Inquisidora. Tem que resolver a crise de Nurgle aqui, cara. Mas os caras, foda-se, deixa Nurgle aí tacando fogo no mundo. É, tá bom, né, velho?
Projeto da nave concluído, Libris Malus primeiro. O aparato do escritório agora está funcional, portanto, serva cogitadores para atender as solicitações de livros da Inquisidora muito mais rápido. Curioso, a proclamação é sobretudo uma bela nave, uma ferramenta para a locação de Astartes. No entanto, com a coleção pessoal da Inquisidora a bordo, nós temos o maior inquisitório de conhecimento dos setores da região. Tá, isso aí vai acelerar a pesquisa, muito bom. Cara, mas a aleatória, ela trouxe um problema muito sério pra nave, velho. O que posso fazer? Pior que eu precisava fazer isso daqui, mas eu não tenho servidor pra fazer. Preciso mais dois servidores. Que essa parada é bem importante. Tá gerando servidor por... com o tempo, não tá? Se eu não estou enganado. Motor de distorção, aumenta a velocidade. Acho que é uma boa, né? Porque eu vou provavelmente pegar um torno de 15 negócios depois. Eu vou gastar 6 e ficar com 8, então... eu vou fazer o motor, vai. A gente tá conseguindo chegar em quase nenhuma missão. É uma missão só e o resto a gente tem que ignorar. Vou até ficar aqui no meio, na verdade. A missão lá já acabou mesmo. Tá, comandante, incorporei suas coleções e os volumes da minha nave para formar um repositório de conhecimento incomparável nesse setor. A unificação já rendeu frutos. Instruí seus prognosticários a respeito de um novo método para conter o avanço da proliferação, predizendo os vetores mais prováveis e transmitindo os dados de forma anônima para as autoridades em solo. Tá. O que a gente pode fazer agora que não gaste semente, porque eu não tenho nenhuma. Olha que maravilha, tudo gasta semente. Aí é bom demais. Você sabe que você fez merda quando a pesquisa tá parada, aí já desandou, né? Então se você ganhar como eu posso fazer, abraço. Toda hora fala, impossível conquistar a missão a tempo, tô do lado da parada. Conclua a missão antes de sofrer 20 de dano. Mate 8 inimigos com arma BP range de Apple. Tá. E a outra? Vence a missão sem sofrer ferimentos críticos, essa aí não dá pra garantir não, velho. Mas é questão de reforço, esse aqui tem dois reforços, esse aqui tem quantos? Dois reforços também, ok. E dois reforços aqui. Acho que eu vou nessa aqui. Mas sofrer 20 dano é quase possível fazer, velho. Mas o de matar com os caras com arma ranged, acho que é mais tranquilo. Eu vou fazer isso daqui, velho. Vou pegar todas as sementes possíveis aqui agora. Ok. Eu vou tentar, né, velho? Pra ganhar a requisição aqui. Se eu não conseguir fazer, eu perco uma. Daqui. Põe um cavaleiro que não tá machucado, né, velho? Tá levando os level 1 aqui, inclusive, né? Se não ficar algum só mega upado aí. Mais algum que tá level 1? Aparentemente não, só do Heori mesmo. Agora tem outro apotecário, né? Vou levar ele então. Antechios. City Antechios. Vou colocar o João nesse aqui, já que o João tá aí. João, você vai ser o outro apotecário. Tá,
deixar você com a arma melhorada aqui. Como é que desbloqueia isso? Ah, requer pesquisa. Safe. A armadura eu não vou colocar pra ele não. Vou colocar pra... deixa eu ver... provavelmente pra você, você é o cara que tá sempre se matando ali de frente. Aí ganha imunidade a preso. Sim, eu quero trocar a armadura, porque o outro ali ele ataca de longe, não precisa. Certo, que arma. Dois psycho silenciador, que é o que eu tenho que usar praticamente na missão, né? Não tem arma melee nessa aqui, praticamente. Talvez seja um erro não levar ninguém com arma melee, né? Mas também a gente joga mais safe. Vai ser o seguinte: ao invés de levar dois. Mas se tem que fazer essa missão aqui, tá melhor levar bastante gente com arma à distância mesmo. Vou tentar fazer assim. Ah, e aqui inclusive eu esqueci de trocar. Equipamento. Você vai levar o bichinho que cura, né? Tá, duas granadas, dois bichinhos que cura. E acho que é isso aí, vambora. Praticamente melee, mas naquela, né, velho? Porque, como a gente já viu em muitas missões aí, você é praticamente uma bomba que você ativa sozinho, né? Quando você usa suas skills lá, velho. E você que é o cara que põe fogo não é imune a fogo. Isso que é a merda. Ah, não apareceu nenhum desses caras aqui ainda, né, velho? Como é que é o nome desse cara aqui? Um guard, velho? Uma coisa assim. Status. Ultramarines currently engaged with a force of word bearers below. Have they detected us? Negative. Do you take me for some half-augmented engineer? The Inquisitor meant no insult, Dominus. We will locate and destroy the seeds and arrest the wife. Se a gente vai dar ajuda nessa aqui, eu tô super afim, velho. Preciso pelo menos pegar uma semente, véio, pra não ficar sem pesquisa. We strive. Standing ready. Traz o Arthur pra. Pra cá também por enquanto. Yes, sir. Vem até a... até aqui. Moving now. O Helrin. What is your will? E o Ifrit vem até aqui. As ordered. Vou tentar se aproximar mais um pouco, eles estão ali na frente. Vem até aqui. Yes, commander. Esse grupo tá bem mais perto, velho. Tychios. Talvez seja melhor então a gente se preparar pra engajar com esse grupo ali, velho. On my way. With haste. I am here to serve. Vem até...
Embora eu tô com medo de eu começar a me posicionar pra bater aqueles caras ali, aqueles ali acabam me detectando. Que essa é uma merda também. Mas eu acho que eu vou manter isso aqui. Vamos pra cá. My blade is ever ready. Ah, como que revelou? Tô atrás do couro, velho. Ah, isso. Overwatch. Brothers, strike for the chapter. Pelo menos quando revela eu ganho meus pontos de ação de volta, né? Parece. Yes, Commander. It will be done. Standing ready. Se eu vier pra cá, com certeza eu vou detectar esse grupo aqui. Eu ganhei tudo, tava jogando com o Hell ali, tá, ele tinha um ponto só. Aí subiu pra 3, então. Recuperou tudo, porque eu gastei 2 pra chegar onde ele tava. Flagelação, o que isso faz? Usei uma área de 2 a 15, causa frigir e sangramento 5% por 2 turnos. Qual que é a distância disso? Pergunta o que eu posso fazer aqui, velho. Que eu tô com medo de eu deixar todo mundo no mesmo lugar e ficar preso no modo de Overwatch. Então, eu vou dar um dash pra cá mesmo. Porque pelo menos eu consigo me mexer depois. Unleash me. Your orders. Vem até aqui. Affirmative. Você vem até aqui, que vai dar pra jogar granada ali. E deixa me ver. Ah, esse aqui é o ataque que destrói o FPS do jogo. Vem até. Aqui também não vai ter visão do mago lá, né? E se a gente tirar esse negócio aqui, dá? Não. Ai ai ai, cada confronto é uma tensão imensa de Iron Man, velho. Ele dá um dash muito louco pra cá também, pra cercar todo mundo depois, né? Aqui é full cover, vamos pra cá. Não tem grupo pra cá. E aí, Matheus, boa tarde. Que eu não esperava que ele fosse fazer. Os caras simplesmente deu um dash aqui, velho. Inclusive eu não vi quem tá com a semente desse grupo aqui. Nenhum deles? Não tem nenhum deles com o símbolo em cima. Se eu tirar essa parada aqui, parece que não acerta o consagrado ali, né?
My blade is ever ready. A gente tem que matar esse cara com tiros pra fazer o objetivo, velho. Então dá um ataque corpo a corpo nele, que é garantido também que a gente acerta. E aproveita pra se reposicionar. A brocada nele aí. Daí atira aqui. Firing now. Mercy in death. Agora falta 7. The Emperor lights our path. A armadura daquele cara ali ele ferrou um pouco, velho. Acho que eu destruí a armadura dele, eu consigo descer ali e talvez jogar nossas chamas. Mas seria muito bom se desse pra acertar a granada no outro também. Mas ia ter que ficar exposto pra fazer isso, então acho que vou ter que vir pra cá, mais perto. Taking position. Aí eu jogo a granada nos dois, destruo o cover dele, acabo com o Overwatch. Punch! Tá, ele tá em cima do negócio que explode aqui agora, né? Então se eu fizer assim agora. Em teoria, se eu tacar fogo nesse negócio que explode, né? A gente já pensou antes e já aconteceu isso. Here. Here. Eu estou viajando. Como é que eu estava contando que ele fosse ficar lá embaixo ainda, velho? Agora eu não sei se eu taco fogo disso aqui. Ai ai. É, então o problema é confiar na teoria, né, velho? Aí o medo é chegar perto pra usar a nossa chama nele e o negócio explode na gente, como sempre acontece. Your command. Defaga uma explosão em uma área de 3 a 10 de distância, fui vulnerável. Ignora a cobertura. Agora não sei o que eu falo da minha vida. Ah, cara, eu vou ter que arriscar. Eu vou chegar mais perto aqui. Lança chamas. Isso aqui é pra aumentar um dano só, né? Que eu causo. Não tá dando diferença, não. É, não explodiu. The enemy is wounded. Dá pra dar mais um lança-chamas. Matar ele pra uma distância, né? The foe bleeds. Aí agora a gente atira aqui, ó. God, grant me strength. At your service. Você. Só precisa de um lugar que você tivesse visão daquele cara lá embaixo. Você já tá bem zoado, se deixar você exposto, risco de morte. Daqui você teria visão, né? Mas aí os dois vão atirar em você lá embaixo, certeza. Acho que você sobrevive, no entanto. Eu tenho 3 curas pra usar, né?
Só que parece que não tá dando visão naquele cara ali. É, tem que ser aqui, ó, pra dar visão. Acho que se eu vier pra cá ainda pra atirar nele, provavelmente o Overwatch dá certo. Então daqui eu fico com o cover do cara lá de trás, pelo menos, né? Então vamos pra cá. Ah, que isso, falou que tava acertando, cara. Tava aparecendo o númerozinho dele ali. Ai, que ódio que eu tenho disso. Na verdade, é melhor só voltar pro cover mesmo. Fica quietinho aí, depois a gente resolve essa treta aí. Desse preso aí, né? Status preso. Standing ready. Embora pareça que eu não tô mais preso. Não entendi nada. Isso aqui faz o quê? Tampa de bueiro. Tá explosivo em uma área de 2 a 10 de distância, faz 5 de dano. Pode ser bom. Mas acho que é bom manter a distância pra fazer isso. On my way. Ah, não foi que eu gastei 2 pontos pra chegar ali, velho? Por que, que tô sem pontos assim? Não faz sentido, tá mostrando errado isso aqui embaixo, cara. Não é a primeira vez que acontece isso. Sério mesmo. Your orders? Tô vendo aqui embaixo 2 PA, eu tenho 3 pontos. Como é que gasta tudo? É foda, velho. 2 PA. Moving out! Será que esse aqui ativa a parada? É uma explosão, mano. Your orders. Tem alguns caras. Ah, sei lá que faz status aí. Unleash me! Daria pra ele dar um porradão nele. Aí eu tomaria tiro desse cara aqui. Eu vou usar esse aqui pra ver se explode a parada ali que eu quero. Fall before his will. Não explode, ok. Agora eu sei disso. What is your will? Se eu descer até aqui e eu for dar um tiro nele, eu vou tomar Overwatch. Se eu vir até aqui, eu tenho visão dele. Um ponto de ação. Não, correção, eu não tenho visão dele, porque mais uma vez, eu vou tomar. Mano, apareceu a linha até o cara aqui, velho. Não tem visão, cara. Você tá brincando comigo. Tô vendo a linha aparecendo quando eu ando, velho. Essa linha aqui, ó. Essa linha. Apareceu exatamente aqui quando eu coloquei o mouse, velho. Unleash me! É difícil jogar no Iron Man mesmo esse jogo. Não dá pra confiar na HUD não, velho. Here. Yes, Commander.
Eu espero que a arma do Ifrit conte como longo alcance, porque ela é uma arma longo alcance, tá? Eu sei. Todos os lugares que eu posso ficar com usar a lança-chamas, vou ficar exposto. Ficar ali, vou tomar Overwatch. Standing ready. Vou dar um tiro nesse cara aqui só pra você não perder aí sua ação, velho. For the Emperor! As you command. Get out of there! Blessed RRR, what is your will? Daí é pra descer ele e dar um porradão nele. Se eu usar o escudo e descer até ali, eu vou gastar 2 pontos de ação, né? Se eu vir até aqui, também gasta 2. Se eu vir até aqui, gasta 1. Até aqui. Aqui também gasta 1, aí talvez eu conseguiria matar um dos dois aqui. É isso, velho. Vou até ficar aqui mais longe. 1 PA, tá falando ali, ó. 1 PA eu tenho 2, então. Yes, sir. Aí agora acerta esse cara aqui. Death to the enemy! Blessed ammunition depleted. Meu chapéu, de onde veio esse fogo? Escuta aí pra isso. Acho que contou matar ele com lança-chamas. É, aqui não vai dar pra contar com lança-chamas agora, tem que recarregar. Até agora, tudo que a gente tá enfrentando é continuo de Nurgle. Korn foi só no tutorial. Praise the Emperor. Com muito medo eu vou vir pra cá, ó, 2 pontos de ação ali embaixo, eu tô com 3 pontos, tá vendo? Ó, 2 pontos de ação, andou, vamos lá. There is corruption brooding here. Beleza, tira aqui agora. I am his E agora? Your command. Vem aqui. As you will. Dá o seu escudo de lama. Você não vai conseguir atirar agora. Tá que recarregar. At your service. E aí vem pra cá, acho que não vai revelar o grupo lá atrás, espero. Advancing. Ammo depleted. Techios. Praise the Emperor. Aparentemente o status preso que o João estava já sumiu. Eu não entendi muito bem esse status. Não sei se está funcionando como deveria. Também não aparece em nenhum lugar. Ok. O alvo afetado perde 1 PA no turno. Ah, tá. Isso faz sentido. Então a gente tem 2 PA só agora. Pode ser por isso que eu tô puto com o PA. Vai
Até aqui acho que não pega fogo, então vem pra cá. Mas a linha de visão continua com problema, isso aí com certeza. O que tá falando que eu tenho visão daquele cara ali, eu não tenho. Não, não apareceu nenhum demônio com sino ainda. Espero que essa conte, vai ter que dar três inimigos ali agora. Ah, show. Agora vamos puxar aquele grupo ali atrás. I am here to Centaur. Aqui tem um full cover interessante que a gente pode usar. Onward, brothers! Knights! Algum de vocês tem semente? Luz do Imperador. Aflige cego. Expurgar 50%. Não sei exatamente o que você faz. Mas já vai estourar o negócio 50% mesmo? Então vamos ver como é que é, né? Tá, o cara que foi expurgado. Deixa eu ver o que isso faz. É, parece expurgado, mas só que está de cego. O alvo afligido causa menos 2 de dano para ataques de um alcance. Ok. Esse aqui. Ataque de dispersão com arco de 450, aquele que trava o jogo inteiro, né? O FPS, por algum motivo. Pior que eles estão no cover muito bom ali atrás, velho. Tem muito full cover onde eles estão, eu vou voltar aqui. Tem um negócio que eu posso explodir aqui se eles chegarem mais perto, então é isso que eu tô falando de usar. Acho que seria bom usar a sua cura aí, porque você tá bem zoado já, metade da vida. Mira astral, vamos usar esse cara aqui, ó. Desativar a arma de longo alcance dele. Beleza. Unleash me. Agora. Esperar aqui. Área de morte santificada. Aplode vulnerável, sem atordoamento, ignora cobertura. Dá escudo. Eles não vão se atirar, né? Mesmo eles estando dando reduzido. É perigoso. Your orders. E o João vem pra cá. Taking position. Armadura. Your command. Pode aproveitar e dar um recarregar aí, né? Sei lá. Não tem muito o que fazer. I have sanctified my realm. Suprimiu, ok. Espero que algum deles se aproxime agora. Pra eu jogar ali o explosivo. Nossa, tem dois com supressão, velho. Esse aqui tá sem arma. Fall, monster! My armor remains a fortress. Pior que eu tenho que pegar as sementes e os dois que eu encontrei não tem semente. Lá vem reforços.
ver que a gente tem que fazer aqui pra lidar com essa pica de isso. Yes, Commander. Não dá pra acertar os dois com essas chaves. Tipo, aqui tá parecendo que acerta porque o círculo dele fica mais dessa cara, tá vendo? Mas eu não tô vendo a barra de vida, aí eu não confio muito. My blade is ever ready. Vou tentar voltar pra ele agora pra ver. É na hora que eu chego na veia do Yift, a barra de vida só. Praise ai, meu chapéu. I am here to serve. My blade is ever ready. Pera, aqui eu vou tomar tiro do supressão do cara lá atrás, né? Isso é legal, você não tem nos outros jogos de táticos que eu joguei. Quando você suprime o alvo, ele só suprime aquele alvo específico, né? Nunca aconteceu de você passar na frente do cara que tá sendo suprimido e tomar tiro. Isso aqui é bem legal, realmente. Se eu precisar avançar pro Ifrit pra jogar uma granada lá atrás, né? Se vier pra cá... Eu não tô confiando muito mais nessas linhas de visão desse jogo. Tô com um certo receio. Vou precisar acertar esse cara aqui e esse cara aqui. Na verdade, só esse cara aqui mesmo, pra ficar livre. Se eu vier pra cá e dar um tiro aqui, eu mato ele. O Ifrit avança pra cá, granada naquele cara ali atrás. O João fica livre, bate nesse cara aqui. Vou meter o louco aqui um pouquinho, velho. Bora, eu tô com pressa, velho. Reforço agora, velho. Yes, Commander. Se cada turno tivesse timer, não seria jogo tático. Firing now. You have been judged. Agora a gente vem pra. Standing ready. Your command. Qual que é o alcance que eu consigo jogar essa granada? Eu acho que aqui eu já consigo fazer o que eu quero. Só que eu vou ficar vulnerável pra dois caras. Se eu ficar aqui também. Saudades cover de dois lugares, né? The Emperor lights our armor. Pode desarmar a arma desse cara também, né? Vou botar o poder ali, mas abraço, velho. What is your will? Praise the Emperor. Aí. Unleash me. O ataque melee dele não vai bater muita coisa. Aqui só um vai me flanquear, né? Enquanto aqueles outros não se mexam ali atrás. My blade is yours. My blade is yours. What is your will? Tá, eu vou fazer isso, vambora. Vem pra cá. Yes, sir. Granada lá atrás. Se der pra acertar dois, melhor ainda. Cara, eu tô achando esse jogo bem legal, velho. Eu sei que muita gente fala, ah, pô, existe pouco jogo de 40k legal. Eu tô achando isso aqui bem legal de jogar, velho. The Emperor lights our path. Your orders? Por aquele tiro pro cara só perder o braço? Ah, é, verso. Sabe como é que é, né? Videogames. Ainda sobrou ação pra matar esse cara aqui, se eu quiser. Tekios. Se for com o João ali, eu consigo matar ele no melee e pegar um cover depois. Aí eu posso botar o Ifrit em outro cover. Mas matar no melee não vai dar o ponto da missão que eu preciso.
Ok, yes, vamos lá. Eu tô preocupado com esses caras aqui de trás, né? Porque eles conseguem dar esse suprimir e é chato pra caralho esse suprimir. O que vai mesmo? Sangramento. Acho que é bacana, hein? A gente joga sangramento desses caras ali no fundo e eles vão morrer com o tempo, né? Tranquilamente pra gente. Tudo bem que eu tô aumentando pra caralho o negócio de distorção. Inclusive, eu descobri um exploit no jogo, vocês perceberam? Se o negocinho de proliferação ali em cima, de distorção, chegar em 100%, ele só vai mudar e dar o efeito no próximo turno, certo? Só que toda vez que a gente usa uma skill e ele não tá 100%, ele aumenta no exato momento que a gente usa a skill, beleza? Então quando chegar a 100%, você pode soltar todas as skills do mundo, porque ele não vai aumentar depois, além do que ele já aumentaria normalmente por turno. Então explode no jogo aí, ó, descobri um já. Eu percebi agora que tá 10%, que era pra estar muito maior, eu usei 3 skills, velho. Cada skill é tipo uns 10, 15%. Tá, vem pra cá o João. Não aconteceu nenhuma merda não, mas tá tudo bem. Inclusive eu poderia pegar esse cara aqui também, né? Porque ele também tá com metade da vida. Então pode ser aqui mesmo. Explosão pra dar sangramento, vambora. Ainda sobrou um ponto de ação, maravilha. Aí desse ponto de ação poderia ali dar um tabef na cara do maluco ali. Praise the Emperor. E se eu for lá dar um tabef, só tem um ponto de ação também, né? Aí vão ficar sem cobertura. Explosão psíquica. Vulnerável um turno, sem atordoamento. Olha que não dá dano, velho. Tem um monte de coisa de habilidade de explosão e não dá dano nenhum. I'm here to serve. Se eu cegar ele, será que quebra Overwatch? Ele deve estar cego ainda, né? Cego, sangramento, ele tá cego por um turno. Tá dando mais dano por um turno. Oh, menos dano por um turno, hein? Your orders? Desculpa estar jogando num ritmo extremamente lento esse jogo, gente. É porque a gente tá indo ao meio, então tem que tomar cuidado com o que eu faço, velho. Cada ação tem que ser nos mínimos detalhes, velho. É foda. E talvez, obviamente, não tô tomando a melhor decisão, mas, porra. Your orders? Tem que parar pra pensar em todos os... É tipo jogar xadrez, tá ligado? Você tem que pensar em todas as possibilidades que o inimigo vai fazer e todas as possibilidades que você vai fazer. Unleash me. Usar a vulnerabilidade? Então vou usar. Ah tá, não vou tacar ninguém agora ali não. Por enquanto eu acho que vou usar a armadura pra você. Aqui pra gente vai tomar um tiro aí. E o João. O João tá full life, né? Então vamos bater esse cara aqui. Eu sei que tem que matar ele à distância, mas tem mais alvo. A gente vira até aqui, gasta 3 pontos. Vem até aqui. Taking position. Espero que não explode esse negócio na gente aqui, mas tudo bem, bora. Nossa, esse negócio aqui é loucura total, ele acerta até aliado essa skill aqui, velho. Meu amigo. Você não mata se eu usar isso aqui, velho. Tô interrompido 100%. Então nesse caso vale a pena. Eu acho que interrompido é que ele não pode andar ou fazer uma ação. Lá vem suprimir de novo. Ele atirou no bagulho do ambiente ali, né? Não atirou não.
Não sei o que o interrompido faz, então. O cara conseguiu andar e atirar normalmente. Mercy in death! The gods favor you! Gods, watch over me! You will bleed! Pathetic! Pathetic! Foul heresy approaches! Always protect us! Prepare to engage! Não achei nem o portador de semente ainda, vê se eu pulo. Your command. Será que o Lança chama do mato aqueles dois ali? As you command. Nice. I am his will. Nossa! Calma aí, Fritz, calma. O cara quer tacar fogo no mapa inteiro, velho. É bem seguro esse rapaz aí. Seeking the tainted. Denounce! Eu tô com medo das explosões de cadeia desse jogo. Porque os caras tá indo no... na loucura total, velho. Você dá um tiro, você explode gerações de cultistas. We strive! Purge! Beleza, consegui fazer o objetivo. E a vontade de descer ali e dar um desse aqui agora, velho. 5 de dano. A vida dos caras é esse número em cima, velho? Porque se for, acho que dá pra fazer isso. É, né? Ponto de vida. Então, se a gente descer até ali, ó, o alcance desse negócio é bem grande, velho. Se a gente descer até esse cover aqui, eu acho que eu preciso acertar 3 deles. Por aí, eu acho. Ou eu espero se aproximar mais, né? Porque todos eles são melees. Esses daqui. É, mas um jeito de limpar os caras rápido, né, velho? Se bem que eu acho que eu vou explodir aquele negócio primeiro daqui, esse rapaz tá se escondendo ali. Daqui dá pra tirar? Dá. Porque aqui é certeza que eu cercaria esses carinhas aqui, né? Mas aí talvez todos eles que chegam perto de mim dão um tapa. Então é melhor realmente vir aqui. Advancing. Aí atira nesse negócio aqui. Não, não. Atira no negócio. Não é possível, cara. Você tem uma arma à distância. Você não tem uma arma à distância? A única coisa que eu quero que você faça é atirar nesse negócio aqui. Não tá parecendo que você vai atirar aquele negócio, não, velho. Eu tô sentindo que você vai correr pra lá e bater. E eu tô com medo se for isso, porque aí você vai cagar toda a minha estratégia. Você tem munição pra atirar, velho. Qual que é o problema? Agora eu tô com medo, gente. Se ele for lá socar o bagulho, vai explodir nele também, velho. Investida, Lauri. Quer dar investida, velho. Eu não quero dar investida, amigo. Eu quero tirar na parada. Não é possível. Vou arriscar minha posição pra tentar fazer isso. Agora sim, aí ó.
Ele tava sem alcance. Tá? Esse também tá sem alcance, na verdade, porque eu já tava conseguindo ver o cara, né? Eu já caixo do lado dele. Isso, se aproxima! Isso, meu garoto! Agora traz todo mundo pra cá. Vai. Todo mundo. Isso! Exatamente isso que eu queria que você fizesse, velho. Nossa, agora, se der certo o meu plano, vai ser bonito. Vamos ver. Disparo disperso. Nossa! Meu, se isso der certo, velho. Não, preso perde um ponto de ação, eu até falei, acho que não tava aí. Vamos ver, né, velho? Ataque de dispersão. Confirmar, é isso que eu quero. For the Emperor! Caralho! This battle is ended. Então tá bom, né, velho? É, se não subir de leva depois dessa aí, não sobe mais, velho. Tá. Aqui pra cá tem algum grupo? Não, é final do mapa. Em teoria, os dois portadores de semente devem estar no grupo restante, né? Os dois devem estar juntos. Não tem mais grupo. Só tem esse grupo aqui. Então é isso, vamos pra lá. É. Vem até aqui. Essa aqui é boa, velho. Quando vem muito melee assim. Tá, não vamos com pressa não, porque vai acabar ativando o grupo e os caras nem tá aqui ainda, né? Então, uma na moralzinha, todo mundo junto, feliz. Por aqui não tem visão, então a gente vai ter que ir por aqui também. Taking position. Moving swiftly. É, exatamente, tipo, se lança chama, só que lança chama te mata também, né? Esse que é o contraponto dele. On my way. Eu achei que ia ter um daqueles militia, é militia? Eu não sei o nome dos carinha. Como é que é os caras que não é Marine, mas é do 40k? At once. Porque falou que eles estavam lutando aqui, velho. Né? Achei que eles iam aparecer ajudar a gente. Mandar dois por cada lado aqui, velho. Yes, Commander. Yes, Commander. Vem pra cá. Tem um reforço ainda que pode vir aí quando bater 100%, né? Tô com um pouco de medo por causa disso. Tem outro grupo? Não, não é possível. Esse cara não tava aí antes, velho. Então vai demorar um pouquinho mais do que eu tava imaginando. Your orders? I am here to serve at your service. Vem até aqui, o Arthur. Espontar os caras pra gente. Quem que é que tá com semente aí? Tá, é o sacerdote. Vou cobrir aqui. Standing ready. Esse tem um lugarzinho bom pra tirar e fazer uma explosão ali. Então agora é saber como é que eu vou ter visão dali, né? Descobriu outro bug? Que bug? Ué.
Entendi. Tem dois alcances aqui, velho. Minha arma não é curto alcance. The Emperor lights our path. I am here to serve. Se eu vir até aqui e dar um tiro aqui, e dar um tiro em ar ali em cima, acertou eles? Gostei muito daquela habilidade, velho. Unleash me. A mão na roda do caramba. What is your will? Vamos vir até aqui. Por bem pouquinho não deu. Eu posso fingir sangramento em todo mundo aqui, né? Já vai dar 100% a parada ali mesmo? Face the Emperor's judgment! Tá bom. Atento. Agora a gente poderia jogar a luz do Imperador. Chega em todo mundo ali, só dá pra pegar um cara daqui. Como que eu falo? Como é que eu consigo acertar esse cara? Eu consigo acertar essa caixa aqui? Não faz sentido, velho. Tipo, parece que pra destruir a caixa é essa outra linha do meio aqui, não é tipo essa aqui, ó, por exemplo. Essa aqui eu consigo. Ó, se eu quiser atirar aqui eu consigo. Mas a minha arma ela vai até ali. Por que eu consigo acertar aqui, velho? Não faz muito sentido isso. Se eu vier até aqui, imagino que eu consiga, né? Eu consigo também. Ah, fuck, mano. Caixa simplesmente imune a tiro, velho. Se eu fingir vulnerável nos caras que tá com sangramento, eu ajudo alguma coisa? Vamos descobrir. My blade is yours. Eles tomam mais tiro com certeza, deixa eu ver aqui o efeito. O afetado sofre mais 2 de dano de ataques. Ok. Então vamos dar um tiro nesse cara aqui, velho. É isso que esse maluquinho aqui machuca um pouco, né? Mas se a gente derrubar, porque tem que ser ataque melee, né? Nem sei se tem granada mais pra jogar nele. Ele prendeu esses dois que tá aqui embaixo. Abraço de Nurgle, não sei o que é isso, mas enfim. O que é abraço de Nurgle? É, eu tô vendo que eles tacaram até a mãe em mim, velho. Apareceu uns aços no chão aqui também. Nossa senhora, amigo.
Tem. Praise the Emperor. Tem um cenário que eu saio daqui e não morra? Your command. Eu não tô vendo nenhum. Mas pior que o negócio apareceu justamente no lugar que eu tenho pra subir pra chegar neles, velho. My blade. Ah, vai se fuder, mano, na moral. Destruiu meu cover aqui ainda? Esse negócio? Meu. Clear. Legal, se eu mexer o Arthur ele morre. My blade is ever ready. More. Tekios. This command. Acabou, todo mundo morreu nessa aqui. Não tem como sair disso aqui. Tudo que o jogo podia jogar pra ajudar os caras, ajudou até agora, velho. Descobri marcado todo mundo de Overwatch. O único caminho que eu tenho pra chegar perto deles é pra pegar o cara da semente ali. Tá bloqueado pela essa peste no chão. Meu Deus, cara. Aí tem esse monte de skill que não dá dano, que é muito bom. Você não tá com meu status, né, Ifrit? Só que sua skill também não dá dano nenhum, então não ajuda em nada. Não, se eu conseguir fazer isso, né? Que a questão do alcance é um mistério, quando você tem ou quando você não tem. Não é ele que tem isso. I am here to serve your service. Unleash me. Unleash me. What is your will? Quem tem o tiro interruptor? A Tantor. Ué, cadê o tiro interruptor? Your command. Nossa, my blade is ever ready. Here. Esse daqui? Não. Unleash me. Your orders, Techie. É aquele? Your orders. Tá, é... Your orders? Eldin. Luz do Imperador. A habilidade física do Hellring sofre de cego, velho. Não é dele. Agora quando ele atira. Porque pra atirar vai ser foda ali, velho. What is your will? Esse cara tá. Ele morre no próximo turno com sangramento, esse cara aqui. Eu não precisaria fazer nada pra matar ele, na verdade. Esse cara aqui tá com 3 de vida, tem que jogar uma coisa nele. O que eu posso fazer é com o João ali é usar armadura, tirar nesse cara aqui. Eu tô com medo do que esse cara vai fazer, mano. Eu realmente não sei. Estabilidade de absorção mais 100 no próximo turno. Eu acho que ele vai aumentar o medidor em 100 ali em cima, então. Tá, vou fazer o seguinte, tá?
armadura aqui com o João. The Aegis shields us. Aí. Você não tem visão daquele cara ali, né? Se eu ficar aqui, eu vou tomar dois tiros de Overwatch. Aqui também eu tomaria, eu acho, né? E se eu tentar sair daqui pra tirar, vou dar um passo pra fora do cover, né? Eu vou pisar nesse ácido aqui. Daqui, então, a gente vai ter visão do cara. Daqui a gente tem... Existe algum lugar que tem cover? Você acerta aquele cara ali? Não tem visão em lugar nenhum, cara, que isso? Standing ready. Que eu vou tomar um ataque do cara lá atrás, né? The Aegis shields us. Mas não tá falando que eu vou tomar Overwatch. Né? Ou eu tô vendo errado? Ó, se eu atirar aquele cara ali. Não tá falando que eu vou tomar Overwatch do cara aqui de baixo, senão estaria aceso com esse cara aí aqui. Se o jogo tivesse passado a confiança pra mim, velho, que eu posso confiar nesses status deles, estaria bem feliz. Eu acho que eu vou cegar esses dois caras ali de cima pra reduzir o dano que eles causam. Porque esse aqui não adianta eu interromper, ele vai morrer no próximo turno. Porque, ó, 2 de dano por turno, ele tem 2 de vida, então... Certo? Então o bagulho é cegar aquele cara ali de cima. A gente vem pra cá. Luz do Imperador ali, cega os três. É, dá até pra dar um tiro nesse cara aqui. Aí a gente pode fazer o que? A gente dá um. Esse cara tá sangrando também? Também está. Se der um tiro nele, ele morre no próximo turno, mas eu vou dar o interruptor para tirar o Overwatch dele. Então, vamos lá. Aí... Aparentemente aqui a gente tem visão do cara lá em cima. Então aqui eu vou jogar o lança-chama nesse cara aqui mesmo. É o que dá pra fazer. The Emperor lights our path. E será que o sangramento estaca se jogar duas vezes, velho? Porque tipo, ele tá sangrando dois por turno. Se eu jogar de novo, será que eles tomam 4 de dano? Porque seria melhor do que eu sair aqui pra tomar o tiro desse cara aqui, velho. Nossa, só tem jeito de descobrir, né? Tentando. Você, o jeito é ficar quietinho aí, por enquanto também, né, velho?
Ah, então, só meta adoração. Eu vou matar esse cara aqui, velho, porque ele não vai morrer com sangramento. Na direita vai, essa aqui também, só vai matar ele mesmo. Tô com armadura, então acho que eu tanco o tiro dele. Yes, Commander. Boom destroyed, Commander. É o que dava. É o que imaginei. Aí é foda. Tá, mas o cara, cadê o dano? Cadê o dano do sangramento? Cadê o dano do sangramento? Beleza, não dá pra confiar no jogo, cara. Você aprende as mecânicas, mas não dá pra confiar em boa parte delas, às vezes. Sinceramente. O cara com 1 de vida tá tomando 2 danos por sangramento por turno. Aê, finalmente. Mas pô, deixa o cara agir totalmente por turno. Que é isso? No demon shall avoid its fate. Tem que tomar o dano assim que chegar o turno dele, velho. Aí o cara vai dar um tiro e te mata e abraça, né? Olha lá, esse aqui vai andar e vai atirar. Sendo que era só eu tomar o dano do sangramento. Aê, caramba. For the golden throne! My blade is yours. What is your will? Ah, isso aqui tá resolvido. Agora vamos tentar cuidar do outro comédia ali. Você ainda tá com sangramento, né, amigo? Tá. Seeking the tainted. Yes, Commander. Aí eu poderia aplicar o vulnerável, que aí vai dar mais dano das nossas skills nele, né? Você consegue acertar daí ele? Não. Então, dá o vulnerável mesmo assim. Ou melhor, posso... Ah, dá pra eu subir aqui. É o seguinte, vamos dar o vulnerável. Aí. Tech. Eu gastei um ponto de ação ali. Ah, eu tava preso. Aí tá bom. Meio 2 turnos já tá com sangramento, não vai mudar nada. Só dá o tiro. Bom, eu tenho 3 tiros aqui com o Hell, né? Então eu mato ele. The enemy weakens. Caraca, velho. Você tá maluco, mano. Esses combates desse jogo, não é? Se eu sobreviver até o final desse jogo aqui, eu tô muito feliz, velho. Falta um grupo só. Eu vi que tô 5 horas na missão, mas falta um grupo aí. Strive.
pra cá primeiro. As you will. Tá no normal, velho. Não quero nem chegar perto das acima dessa aqui. Você tá louco. Não tinha nem como pegar a semente, né, velho? Precisava de ataque melee. Se você pegar agora aqui. Todo mundo vai morrer a cada missão. Não é só você, não. Seeking the tainted. My blade is ever ready. Eu vou jogar a cura no. O personagem do Arthur aqui, velho. At once! Ele apoiou bastante esse combate aí. Aí tem a cura da Broca ainda, né? Que é a cura melee. Eu devia ter usado ela, mas tudo bem. We strive! I'm here to serve. Thor! The Emperor lights our path. Praise the Emperor! Primeiro deixa eu trazer isso aqui pra perto, né? It will be done. Tá aparecendo coisinha do cenário ali já. My blade is yours. At once. Standing ready. We strive. Yes, Commander. Yes. Your orders? Eu tô gostando bastante, as músicas são boas, as vozes tá bem legal. Nossa, ainda tem que chegar perto desse aí pra pegar semente, é foda. Esse vai ser difícil chegar perto. Permission to engage, Commander. Unleash me. Standing ready. Dá pra explodir aquele negócio ali já. Todo o resto de vocês é melee, né? Não, você não é melee. Tem dois à distância e o resto todo melee. Com faquinha. E nenhum de vocês. Ah, você tá com semente, tá, ok. Então eu não preciso deixar o outro vivo. Yes, Commander. Bom saber. My blade is yours. Eu poderia esperar juntar mais ali, mas não precisa, não, velho. Já limpo o que der aí que tá bom. Ainda bem que eu não tava atrás daquela nave, né? Porque eu tava pretendendo vir aqui e atirar no negócio. Antes que esse bicho venha explodir na gente, né? O resto é fácil de matar. Caralho.
caiu do nada ali, velho. Praise the Emperor. Vamos jogar um sangramento nesses caras da Lia. Tentando evitar de acertar o que eu tenho que capturar a semente. Vai dois de qualquer jeito, então vem aqui pra pegar o full cover. Atira no rapaz ali. Aí ele morre de sangramento no próximo turno. Aqui. Acho que a gente poderia ficar aqui. Esse negócio que fala de extrair suas sementes, né? Então. Dá pra pegar a semente daqui? Sem ser só dos inimigos? Quero só dos inimigos. Você não pode explodir, hein? Esse bicho é de sacanagem. Esse bicho não existe, velho. Por isso que ele tem que ser no começo do turno o bagulho. Die! My armor remains a fortress! None may stay our wrath. Okay. Unleash me. At your service. Here. A coisa vai ficar feia aqui, vai ter que tirar o... Quem que tá aqui? O Arthur, mas esse cara tá com uma arma, então tem que dar um tiro dele. Toma. E eu tenho que dar um ataque melee naquele cara ali, mas pra dar um ataque melee naquele cara eu tenho que matar esse daqui. Moving now. Pera aí, deixa o Ifrit finalizar ele. Sai. What is your will? At once. Beleza. Aí é só chegar perto, né? Vai extrair? Aqui. Não, cadê o... Será que é esse daqui? Olha o enfraquecido. É esse, né? Tá com o símbolo da semente. Well done, my brother. However, the Plague God's minions converge on your location. Hold your ground until the Dominus can teleport you from the surface. Tá tranquilo, meu caro. This is coming with me. I am here to serve. Slaughtered. Nice. Justice. Cover me, reloading. Quantos turnos a gente tem que aguentar aqui? 3 turnos pra extração, velho. Se o reforço tá indo pra lá, a gente vem pra cá. Ah não, a gente tá empesteado, velho. Ai meu Deus. They come to their doom. Foe sighted.
Como que o cara explodiu lá, essa desgraça? What is your will? Taking position! Toma a broca aí, Arthur. My wrath is restored. Medicina da Idade Média aí, por uma broca, foda-se. Isso é muito legal desse jogo, tem que admitir. Yes, na hora que você vai ser extraído, você não precisa ficar num ponto específico, você só é teleportado, velho, e abraço. Não precisa fazer nada. Não tem que matar inimigo, você só espera. Véio. Espera o ônibus chegar pra te levar. Seeking the Tainted. Ah, para com esse pesteado aí, mano. Oxi. O que passou aqui? Quebrou uma parede, velho. Não foi esse bichinho, né? Esse bichinho quebrou a parede? Corpo a corpo, exaurimento. Veja eu, não dando a mínima para isso. Você vê? Eu tô com frio, mano. É que o mandarista tá atacado, velho. Deixa eu colocar uma blusa pra ver se para essa merda. Advancing. Também que eu não tô fazendo live de porta fechada, né? Porque se fizer de porta fechada, aí é quase uma sauninha aqui. Computador super ar quente. Aí, sir. Pelo menos aquele gás de Nurgle que fica no chão, ele sopra depois. Acabou. Não tem como mais me acertar aqui, não. Beginning teleportation. Oh yeah! Só demorou uma hora e meia, cara.